Certo, aqui tá igual. Nenhum movimento aqui.
O que você quer? Ok, já cuidei da sua morte. Eu morri? Morri mesmo? Até que enfim, morto. Não chama a atenção por enquanto, falou? Tudo bem. Eles precisariam da minha tecnologia antiga para me achar. Mas não podem usar porque eu deletei. Ah, entendi. Vou fazer algo novo. Alguma coisa tão boa que nenhuma pessoa má poderia usar para fazer o mal. Parece ótimo. Ah, mais uma coisinha. Quê? Aí, vê se arruma um psicólogo.
Prestem atenção.